De fato, se desejarmos escapar à crença de que esse mundo assim apresentado é verdadeiro e não queremos admitir a permanência de sua percepção enganosa, devemos considerar a existência de pelo menos três mundos num só. O primeiro seria o mundo tal como nos fazem ver. O segundo seria o mundo tal como ele é. E o terceiro, o mundo como ele pode ser, uma outra globalização. O centro do mundo hoje é o dinheiro, mas o dinheiro no estado puro. O consumo que é hoje o grande fundamentalismo. 50,000, thank you. Thanks to our actions, Brazilian illegal immigration dropped by 90%. Somebody has to pay for water, ladies and gentlemen. Eu creio que as condições da história atual permitem ver que outra realidade é possível. Precisamos que recomeçar o debate da civilização.